Bom dia, povo! E o aplicativo da Uber já está com novidades. Agora são 7h15 da manhã, saindo agora para trabalhar. Já encontrei as novidades aqui do aplicativo da Uber. Vamos lá! Aqueles recursos que eu já tinha falado para você em outros vídeos, hein? Fui abrir o aplicativo da Uber e já encontrei esses e-mails, essas mensagens que eles me mandaram. Nunca perca uma viagem com recurso de aceitação automática. Ó, viagem sem interrupção, com a aceitação automática. Então já é possível você fazer viagem aceitando automaticamente. Aqui já tem todas as informações. E logicamente que você tem que atualizar o aplicativo. Eu já tentei ver aqui, não está disponível. Tive que atualizar. Então é só você ir lá na Play Store, atualizar o aplicativo que já vai aparecer essas alterações. Aceitação automática e também algumas mudanças aqui com relação ao novo ícone do aplicativo e também com relação aos cancelamentos. Agora tem outras opções aqui, ó. Não consigo encontrar passageiro, sem lugar para parar, sem cadeirinha, passageiro está com animal, comportamento. Lembrando que eles informam aqui também que os cancelamentos por motivo de segurança continuam sendo não sendo considerados pela taxa de cancelamento. Então aqui, ó, local de partida não é seguro. Se você clicar ali, você não vai ser penalizado, né? Teoricamente, pela sua taxa de cancelamento. É isso aí. Então são duas novas alterações no aplicativo já logo pela manhã e já estou passando para vocês em primeira mão. Então é possível, eu atualizei aqui meu aplicativo. Ó, vamos lá. Vou lá na minha... Só clicar aqui, ó, onde está escrito você está offline, clica à esquerda aqui. Vai aparecer preferências de direção. E aí já mostra aqui, ó, aceitar estas solicitações automaticamente. Lembrando que você... Se você não quiser fazer Uber Eats, se você tem aí o aplicativo de Uber Eats, você tem que desabilitar aqui, deixar desligado, né? Se você quiser fazer, normal, e aí você vai aceitar todos. É só clicar aqui e salvar. Pronto, no meu caso aqui. E o ícone aqui embaixo, ele fica azulzinho, à esquerda aqui. Se você estiver aceitando todas as viagens automaticamente. Se você quiser desabilitar de novo, é só clicar nele. E modificar aqui e colocar salvar. Pronto, o ícone aqui volta a ficar branco. Então são essas alterações já logo pela manhã. Hoje é dia 13 de julho de 2019. Novas alterações então no aplicativo da Uber. E é isso. Beleza, gente? Vamos trabalhar então, né? Que o dia só está começando. Um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.